organizaciones que trabajan en las favelas, organizaciones de comunidades negras, ¿cómo viven, cómo hablan ustedes sobre el tema de la liberalización comercial, capaz sobre el acuerdo Unión Europea-Mercosur? ¿Qué es lo que dicen sobre esos posibles impactos en sus comunidades? Eu acho que é muito importante a gente estar cada vez mais tomando posse sobre do que diz respeito a esses acordos do Mercosul, da União Europeia, para que a gente de fato possa dialogar com os sujeitos e com as sujeitas que são diretamente afetados por esses acordos, do livre comércio, inclusive. É muito importante a gente racializar esse debate, porque só racializando esse debate a gente vai conseguir gerar transformação dentro dos territórios favelados, a nível de outros países, do sul global, da América Latina e de outros continentes. Então é muito mais importante, cada vez mais, que as favelas estejam cientes do livre comércio, porque são nesses territórios que geram e acontecem os maiores impactos no que diz respeito a esse lucro da vida dos nossos corpos. Olá, Tânia, como estás? Olá, tudo bem? Olá, boa tarde. Eu sou Tânia Chantel. Eu trabalho em uma casa que acolhe mulheres em situação de violência doméstica e familiar, mas também a gente amplia ao nosso trabalho as mulheres ribeirinhas, as mulheres pescadoras, as mulheres extrativistas, que a gente faz toda uma articulação das políticas públicas para que essas mulheres possam ter acesso e garanta o mínimo de vida, de sua coexistência no seu local, nas suas áreas descentralizadas, que são distantes da capital, é distante da cidade. Então a gente faz todo esse trabalho com as mulheres ribeirinhas, as mulheres pescadoras, as extrativistas, e são inúmeras mulheres que também seus territórios sofrem a violência do agronegócio, não só a violência física, a violência psicológica, a violência sexual, mas essas mulheres sofrem a dupla violência, que é o avanço dos territórios do agronegócio, né? Então a gente tem feito também esse enfrentamento, a gente tem trabalhado para que essas mulheres elas possam ser resistentes quando seus territórios estão sendo invadidos. Con respecto a la posible firma del acuerdo entre la Unión Europea y el Mercosur, ¿ustedes cómo lo trabajan? ¿Qué es lo que esperan, temen de una posible entrada en vigor de ese acuerdo? A nossa região amazônica, ela já está sendo uma região muito explorada, né? Então, esses acordos, a gente só vê a exploração cada vez mais aumentando. Por exemplo, eu moro num município que hoje ele está sendo explorado pelo gás. Então, assim, fazer a exploração desse gás nesse território de 3 municípios que fazem parte, por exemplo, nós estamos tendo um índice altíssimo de violência sexual contra adolescente que estão, sobretudo, tendo seus corpos violados para que garanta, por exemplo, alimentação para suas famílias. Então, o avanço desse tipo de negócio na nossa região, ele não é agora, ele não é presente de agora, ele já é um avanço histórico, só que agora a gente está vendo isso com mais efetividade, tendo uma visibilidade maior. Nós temos projetado, por exemplo, essa região chegar aproximadamente 5 mil homens. O que é 5 mil homens chegando numa área para estar fazendo exploração de gás? Então, não é só a questão do gás que a gente sofre com isso, mas também os nossos territórios pesqueiros, eles são territórios, sobretudo, que sofrem avanços, né? E aí a gente vê o desequilíbrio também que ocorre proveniente a esse tipo de exploração ambiental, e aí nós estamos sofrendo atualmente a maior estiagem no nosso estado do Amazonas. Os rios ribeirinhos que têm uma quantidade de água potável a serviço para garantir a sua existência, hoje os rios praticamente estão todos secos. Tem que estar fazendo mutirão para garantir água potável para esses ribeirinhos. Peixe que é totalmente em abundância, nós estamos vendo nesse exato momento a nossa região amazônica, os rios todos secos, e conforme o calor intenso, esses peixes também estão morrendo, e isso a gente vai ver o impacto maior
quando nós formos daqui mais um período para o período da cheia, que as famílias possivelmente, como a gente vê, é um curso que a gente já viu, né? Não é uma questão nova, só que agora isso está com mais intensidade. A gente vê as mudanças climáticas, a gente vê as mudanças no curso natural daquele habitat muito grande. Então, assim, hoje você vê os rios super, super secos, peixes tudo mortos, o urubu comendo, é um fedor. Fora que a grande queimada nós estamos tendo também na nossa região, né? A gente acorda, os municípios, não é só a capital Manaus, mas capital Manaus teve dias que muitas pessoas passaram mal. Eu acho que Manaus foi, do estado, a capital que mais sofreu com isso. Estou falando da região do Amazonas, tá? E assim, os idosos, os PCD, as pessoas que têm algum tipo de enfermidade foram parar nas UPAs, porque a fumaça era tanto que atacou a questão respiratória. E aí a gente vê também nos nossos municípios pequenos e até mesmo as comunidades ribeirinhas sofrendo com essa grande quantitativo de fumaça. Então, assim, ainda nem foi assinado, mas a gente já vê que está tendo impacto negativo na vida das pessoas. E, sobretudo, as mulheres que têm essa carga maior de cuidar. Porque quando isso tudo ocorre, a maioria é quem cuida dessas questões que estão, das pessoas que estão com enfermidade, dos idosos, das crianças, dos PCDs, que mais foram afetados com isso são as mulheres. Então, assim, a gente não está romantizando, nós estamos falando o que realmente está acontecendo na nossa região, o que realmente está acontecendo especificamente nessas áreas onde que a gente mora, né? E aí, se a gente quiser um território de fato livre da transgenia, um território livre de todas essas mazelas, porque o desenvolvimento é taxado para nós como uma coisa boa, mas quando a gente vai ver no campo social da vida das pessoas, também a gente vê grandes tragédias que deixam desses grandes projetos na nossa região. Concluir más monocultivos, más fumigación, más cambio climático con todos sus... Eu lembro que quando eu morava diretamente na área rural, eu, meu pai, minha mãe, meus irmãos, que eu morei até ser jovem na área rural, a gente ia para a roça 6 da manhã e vinha meio-dia tranquilamente. Hoje, meu pai permanece na roça, ele tem que sair 5 da manhã, quando é 9 horas ele tem que voltar, porque o calor está intenso demais. A gente não, é como se o sol, a gente diz que no Amazonas o sol está para uma pessoa, é como se os raios pegasse, ultrapassasse a nossa pele e queimasse o sangue, queimasse os ossos. Então é isso que nós estamos sofrendo hoje. E à tarde tem que deixar o sol baixar mais para poder as pessoas voltarem. Então quem trabalha na agricultura está sofrendo grandes impactos com o calor. E isso é proveniente da forma mal utilizada que está sendo dos recursos naturais. A gente precisa fazer com que o desenvolvimento é importante, mas de que forma esse desenvolvimento chegue, mas as pessoas possam aprender a coexistir também na nossa região amazônica, porque não sabe conviver. Eu acho que o Nordeste tem uma experiência bem interessante, que é convivência com o semiárido brasileiro. Eu acho que vai ser preciso também que os amazonenses, os amazônidas, aprendam a conviver com a sua realidade. Porque dizem que a gente é o pulmão do mundo, né? Mas do jeito que nós estamos hoje, eu acho que nós não vamos salvar o mundo, nós vamos salvar nem as pessoas que moram na região. E tem muita política pública investida, o governo tem investido muito. Só que eu acho que não está sendo um investimento correto, porque se tivesse a gente não estava sofrendo toda essa desestrutura ambiental que nós estamos sofrendo. Por exemplo, nós também somos uma área de Porto Graneleiro, né? E não é só sobre isso a nossa região também. Nossa água do Rio Amazonas também é retirada.
Claro. Tipo assim, nós não temos, eu acho que um acordo nós temos que fazer para como a água do nosso rio, dos nossos rios Manaus, que passa na frente de Taquaritinga, não seja levada pelos grandes navios para outros países. Então, nossas águas também estão sendo consumidas para fora, só que não tem uma espécie de, eu não sei te falar, de protocolo, não sei, mas eu só sei que isso também tem sido roubado nosso. É uma outra forma também que o agronegócio chega e nos tira. Fora que nossa região, por toda a exploração das madeiras, exploração de óleo, das essências, tantas outras coisas que a gente, dos conhecimentos tradicionais dos nossos povos, tudo isso. Então, eu acho que esse acordo vai ainda mais impactar nossa vida negativamente, e eu espero que nesse tratado, com essas questões também todas que se tem colocada dos pagamentos por serviços ambientais, a gente não acorde fazendo parte de um acordo grande que a gente não possa mais utilizar os nossos recursos naturais para que a gente mantenha a nossa existência. Muchas gracias.